Então, vamos estudar jogos? Cara, como assim, cara? Estudar um jogo? Jogo é pra ser jogado, pô, você tá maluco? Calma, calma, calma. Vamos lá. Se você tem curiosidade de como é feito um jogo, ou de por que um jogo é tão bom, tão divertido de se jogar, bom, eu estou numa jornada para me tornar um ótimo, excelente desenvolvedor de jogos. E eu tenho muito ainda o que aprender. Então, eu resolvi fazer essa série, começar essa série para estudar os melhores jogos. Porém, também vou pegar alguns jogos que são, digamos, não tão bons quanto. Porque não existe um jogo ruim, né? Para fazer um jogo dá um trabalho do cacete, que tem que ter alguma habilidade. Então, não existe jogo muito ruim. Existem alguns, mas vamos lá. Eu vou aqui focar e para começar essa série vou pegar o Celeste. Com certeza, se você é um gamer e gosta de plataforma, você já deve ter jogado ou ouvido falar desse jogo, que é muito famoso e é um jogo muito bom. Celeste, cara, ganhou várias premiações até como o melhor jogo do ano. Então, ele é um jogo que podemos dizer que é bom em termos técnicos, históricos, narrativos, em todos os âmbitos de se fazer um jogo. Ele é bom, porque melhor jogo do ano tem que ser assim, entendeu? Vamos começar para você entender por que ele é tão bom assim. E nessa série eu vou tentar apenas fazer o início do jogo, porque o jogo inteiro é um completo, né? Porém, tem vários vídeos no YouTube das pessoas zerando, fazendo análise e tal. Mas eu quero fazer uma coisa que é muito importante, que eu vejo os jogadores se prenderem no jogo. É o início do jogo. Se seu início do jogo é forte, você consegue entrar no jogo de maneira mais, ficar mais imersivo e jogar o jogo completo. Então, isso que eu vou prestar atenção, principalmente nessa série. Como é o início desses jogos bons? E se o início lento pode atrapalhar o jogador, ou se o início rápido demais pode fazer com que ele não entenda e fique frustrado. Então, a gente vai ver tudo isso aqui também. O início, que é uma das partes importantes. Então, vamos subir, vamos climb. Eu tenho aqui um save, que eu já morri muitas vezes aqui, vocês como ver. Só que eu vou iniciar um novo pra, né? Pra fa falar isso. Ah, Madeline, Madeline, deixa ela mesmo. Ah, já podemos perceber que o jogo aqui é bonito demais, né, cara? O áudio, os efeitos, a interface, tudo te envolve. Já de início já começa a te prender por aí. É que vem um diálogo porque ela está tão nervosa, né? Um som de carro, de pessoa saindo do carro andando. E era ela. Quem era aquela voz que está falando com ela? Ou será que ela era a mesma, entendeu? Então já deixa aí, antes de começar o jogo, umas simples frases. Com simples frases você já fica meio que entrando no clima. E vem, ó. Olha essa música, cara. Olha o jogo, olha as animações. Aqui você já percebe que o jogo tem uma pegada sentimental. Não é botar essa música, não é estar com esse ambiente aqui. Primeira coisa que eu percebi quando eu comecei a jogar Celeste foi que ele não te ensina a pular. Alguns jogos sempre falam, aperta A para pular, aperta X, ou então se mova-se para um lado para o outro. Não. Ele já assume que você, como jogador de plataforma, sabe como é que se move um personagem e pula. Isso aí é uma parada assim que eu. Cara, parabéns para eles. Todo mundo sabe que o A ou o X pula, né? Então. Aqui ele já vai te mostrando o quê? Um simples risco, mínimo que seja, de você pular e cair ali. Porém, né? Tem como. Você vai, pula e consegue completar. Agora, isso aqui, ó. Sente só o personagem quando ele pula. Olha que coisa maneira. Ela meio que squash e thrash. Squash é uma técnica de animação que faz algo ficar mais apelativo, algo ficar mais assim, gostosinho de ver, né? Você vê que ela se encolhe, se toda se balança, tudo nela é muito interativo e dinâmico na personagem em si. Ali já me deu um perigo, cara. Por que eles colocaram isso logo no início? Eles explicaram para mim que esse bloco aqui de gelo cai. Então, eu no início do jogo já aprendi uma mecânica do jogo que eu vou usar lá na frente. Agora, a parte que eu mais gostei tá por vir. Vocês vão ver só.
Muito legal, cara. O pássaro. Esse pássaro, ele é importante no jogo. Então eles não colocaram qualquer um para falar o tutorial. Eles colocaram um elemento de um personagem no jogo que você até então não sabe quem é esse pássaro. Não sabe que ele vai te acompanhar, que ele é importante. Só que eles já pensaram nisso, já botaram o pássaro mesmo para te ensinar a subir. Então tem toda uma história por trás, uma metáfora sendo construída aí para você. Então vamos subir. Vai lá e saiu, meteu o pé. Aqui eu já sei que eu tenho que, né? Se eu fosse pra cá, por exemplo, se eu tenho que agarrar, eu não iria conseguir. Então, automaticamente eu já pulo e agarro. Ele te faz ser inteligente. Ele faz você, pô. O cara já vai saber que tem que pular e agarrar, entendeu? Porque eu acabei de falar pra ele agarrar. Outra coisa aqui, ó, que eu posso pular e agarrar, entendeu? E essa parte, cara, já demonstra que os diálogos do jogo são muito bem escritos, porque e tem personalidade. Ela vai conversando com a coroazinha, pedindo informações, né? Esse é o caminho para a montanha, sinal, a placa estava ruim, você está quase lá, atravesse a ponte. Ela fala que ela deveria chamar alguém por causa da frente lá dela, que alguém quase morreu. Aí a coroa ainda brinca com ela, entendeu? Falando se ela quase morreu lá, imagina na montanha. Cara, esse texto dela rindo, sensacional, cara. Que personalidade que dá ao próprio personagem, né? E a expressão, cara, isso aqui é mais interessante também. Você vê que não é o pixel, é um desenho cartoon animado ainda. Então é tudo muito expressivo. É que já dá um mistério, entendeu? Você, as histórias tem tudo. Ela falou que saiba que a Montanha Celeste é um lugar estranho. Você pode ver coisas. Coisas que você não está pronto para ver. Cara, você deveria procurar ajuda, senhora. Essa risada, cara. Muito bom, muito bom. Agora, aqui é sensacional, repara. Vou correr. Se desmoronando, clássico. Pulei. Pulei, não deu. E agora? Cara, ensina a mecânica principal do jogo. Ó. De jeito cômico ainda. Cara, isso é sensacional. Isso é um início de jogo perfeito. E ainda acaba mostrando pra você. Você pode fazer isso. Aquilo foi só uma pequena introdução pro jogo. Então ele te mostrou o tutorial. Ele te mostrou como vai ser o jogo. Ele te mostrou a pegada de jogo, que vai ter muitos diálogos importantes, bem escritos, animados, misteriosos. Tudo isso sem nem ao menos entrar no jogo. Isso foi tipo um tutorial que jogou aqui, entendeu? Cara, muito legal. Muito maneiro. Esse cenário em 3D, essa interface em 3D é muito boa. As cartas, hein, que mandam com dicas. Vou só jogar essa aqui porque eu queria parar ali pra, só pra vocês terem uma noção de como o início é importante. Mas vamos lá. Agora a gente entrou de vez na fase. Essa é a primeira tela de desafio que eu tenho aqui. Não tem nada sinalizando assim de texto, nada. A interface é limpa, não tem quantas vidas ela tem, até porque ela morre com hit. Não tem quantos diamantes ela tem que pegar, porque tem colecionável. Só tem a fase, interface limpa, a personagem ali. E você sabe que você tem que subir, porque pra cá você pode cair e morrer. Então já te indica ali um lugar, ó, entendeu? Que você pode caminhar por ali. E essa plaquinha aqui também te adverte, ó. Que aqui era um lugar de tirar gelo. Acabou. Aí tem o primeiro desafio ali, que é o primeiro coletável, que é o morango. Deixa eu tentar ir lá com dash. Bum. Cara, vamos encerrar por aqui, que esse vídeo não é pra ser longo. Esse vídeo é pra você entender como é importante o início do jogo. Sensacional. Esse jogo tem
realmente ele valeu. Todas as coisas que comentaram sobre ele, ele faz valer sim a pena você jogar, comprar, querer experimentar. E é isso aí, espero que tenha gostado dessa nova série no canal. Até o próximo vídeo.